Ava certo, nossa história, feita a bota e a espora, feito arroz com feijão, Ana Raiz é trovão, mas nem se chovesse canivete eu pedia perdão. Foi o que eu pensei, quem falou que bruto não corre atrás, não sabe a falta que essa moça faz. Aguenta 8 segundos em cima de um touro bravo.